Perashat Korah. El no inicio de Perashat Korah nos cuenta sobre la rebelión que Korah hizo contra Moshe Rabbeno y que juntó os gente muy importante en su vuelta como el propio versículo dice y él y vem o encontro de Moshe e vem discussão. Mas o Midrash não diz, vai cá, coras e pegou, coras que pegou. Então o Midrash diz, pegou e vestiu todo mundo com um tecido que era todo tingido de Tehele. Tehelet. Tehelet era essa tinta azul, que na verdade tem uma mitzvah da Torá, de por um fio do Tzitzit, era tingido com esta tinta azul, que na base do Gilazon, na base de um peixe, a sangue de, de, que tem, um, que tem um, um um líquido azul dentro dele, hoje no, nós não temos isto. De qualquer modo, ele foi ele foi com todo o povo, com toda essa congregação que ele juntou, ele foi na frente de Moshe e perguntara para Moshe: olha, nós temos aqui uma roupa de quatro cantos, quatro pontas, precisa de tzitzit, ela já é tingida de Tegelet. Então, se um fio de Tejelet, isenta toda a roupa, toda a roupa tingida de Tejelet, mais ainda. Moisés Rambirão diz, não, precisa. Então, você está vendo que o cara está falando coisas assim, sem lógica. Toda a invenção dele, assim, coraj, zumbando moshe Na sequência, pergunta para moshe se eu tenho uma, uma casa cheia de Sefer Torá. Sefer Torá é escrito. Precisa mais usar? Y Moshe dice: Sí, aporta precisa de Mesuzá. Y dice: a él, ¿Cómo? Sí, a Mesuzá es apenas un trecho de la Torah pequeño, se llama Israel, se llama dos parcios de la Torah, dos textos de la Torah, isenta una casa cheia de Sefer Torah, que está toda la Torah, no va a intentar Y así, discutiendo con Moshe, ¿cuál es el sentido del tejelet y cuál es el sentido de Mesuzá? Por que justo essas duas mitos? Então já traz o, cliácar, o Bahia, que o Rabenu Bechai. O Rabenu Bechai explica o seguinte. Que ele quis dizer o seguinte. Eles quiseram dizer assim. Dizem coraj para Moshe. Coraj, a turma. Toda a congregação ouviram a sheminar Sinai. Toda a congregação. São todos sadiquim. Entonces no precisa de líderes aquí, mandando a gente. O sea, y eso que le quis decir, si un tecido cheio de tegelet, si un fio de tegelet isenta toda la ropa, uf, toda la ropa tingida de tegelet, más ainda, y a misma cosa con mezuzá. Y por eso que Moshe Rabenu, eh, y eso que Coras quería insinuar. Que na verdade Kulam Kedoshim, assim, explica. Mas o Kliakar dá outra explicação. ele acrescenta o seguinte: Que na verdade o sentido dessas duas mitzvot, tanto seja a mitzvah de Tzitzit como a mitzvah de Mezuzah, é para a pessoa lembrar o resto das mitzvot, como está escrito nos versículos. O fio de te, te lembra, o shamaim lembra Hashem. A Mezuzah, quando a pessoa entra e sai de casa, lembra Hashem. Então, diz o Kliakar, também era o sentido que eles queriam dizer o seguinte, lembrança, lembrar a Shem, quem precisa? Uma pessoa que não é tzadik, um sujeito que é tzadik, ele está sempre conectado com a Shem. Então, toda a congregação, são todas pessoas santificadas, não precisa de líderes que venham lembrar a gente o que tem que fazer, o que tem que deixar de fazer, você, Moisés, só está inventando, são só, só, assim, coragem, a turma pronúncia. E diz o e por causa de isto, Fueron punidos inclusive las crianzas porque todo no faleció, coraj so y a turma, coraj y todas sus familias. Todo fue engolido por la tierra. ¿Y por qué las crianzas fueron punidas? Y dice, dice Agmaray, trae una grama, Masehechabad, que Masehechabad ha escrito: Masehechabad la Medbeta ha escrito lo siguiente: que Rabbi de Rabbi Meir un dice que por causa de la mitzvah de Tzitzit, los hijos lo ale no falecen, y otro dice por causa de la mitzvah de Mezuzah. E o motivo é, pois ambos vêm para lembrar, essas duas mitzvot vêm para lembrar a Shem. E quando essas ambas mitzvot não se cumprem, então você esquece a Hashem, Então então Hashem esquece dos seus. Dos seus significa dos seus filhos. E por isso que foram punidos, inclusive os menores de idade, que não têm idade para serem punidos. Esta gravidade do Machloket, isto no fundo, no fundo, que queria Korah: Kola que kulam Shem e ele não entendeu que existe aqui uma hierarquia. Existe Moisés. E Moisés ele não se colocou sozinho. Moshe era extremamente humilde, como a própria Torá diz. E colocou Aaron como aaron como Cohen, como Sacerdote, porque assim a mandou. E todo mundo vê a Ashkenaz descendo nos Corbanos que Arão fez. E assim sucessivamente todos os milagres e tudo. E mesmo assim Coras conseguiu eh, tentar, pelo menos tentou, inverter esta situação. Não deu certo, mas foi uma desgraça muito grande. Para o povo. Foi a primeira vez que se foi uma revolta contra a Torámina Shamaim. A primeira vez que alguém veio duvidar que Moshe recebeu e tudo que ele fazia era por ordem celestial, por ordem de Hashem diretamente. Shabbat Shalom.